Oh!
tira equipamento de proteção. Não tira equipamento de proteção, pode sair em parte. Não tira equipamento de proteção, por favor. Ah, me perguntou uma frase. Resultado da luta, atletas ao centro. Oi? Deu, só que o cara de lá não vai voltar, não. Atletas ao centro, por favor. Por ser a primeira luta dos dois, merece um aplauso, foi empatado.